Oi, eu sou a Luciana Jaber e hoje eu vou te ensinar uma peça fofucha que é essa necessaire aqui. É uma peça super linda, ó. Tem uma caixinha de leite aqui, tem esse acabamento arredondado. Então ela tem cara de ser uma pecinha que não cabe nada, mas é uma necessaire que cabe muita coisa dentro. Então é uma necessaire ótima para maquiagem, para colocar maquiagem. Eu fiz a parte de dentro dela também impermeável, tá? Para justamente poder passar aí um paninho e limpar se precisar. E se você de repente tem vontade aí de empreender com a costura criativa, essa é uma peça excelente para vender. Eu já fiz também uma versão dela pequenininha, vou deixar a medida aqui na descrição do vídeo. A forma de trabalhar é exatamente a mesma, tá? Só que com a medida pequenininha que você pode usar, por exemplo, para um porta-óculos e ela fica super charmosa também. Tá bom? E aí, vamos costurar? Essa peça aqui, ela tem dois quadradinhos aqui que vai ser o tirante dessa peça. Aí eu tô aqui com o meu acoplado, que vai ser na verdade o estruturador do meu forro. Aqui eu vou trabalhar com forro de nylon emborrachado. Esse nylon emborrachado, ele é um material impermeável, tá? Então você, como essa necessaire, eu pensei em ser uma necessaire, por exemplo, para maquiagem. Então é uma peça que pode passar ali um paninho, né, e resolve, ela fica limpinha, tá? Então eu tô usando o acoplado aqui como estruturador do meu forro, tá? Então são duas vezes esse acoplado e duas vezes também o nylon emborrachado, tá? E aí duas vezes o meu tecido principal. Eu tô usando aqui de tecido principal o meu tecido estruturado, tá? Quem não conhece o tecido estruturado, no canal aqui do YouTube tem um vídeo chamado Tecido Estruturado que você pode assistir e conhecer. Ele é um tecido que não precisa de manta, não precisa de nenhum tipo de estruturador. Ele já é estruturado, tá? Então, se você quiser saber um pouquinho mais, tem esse vídeo aí. E aí, a gente vai usar o zíper. Eu vou usar um zíper fino aqui e cursor para essa peça. Vamos lá? Vamos costurar? Bom, então eu vou começar aqui com essa peça fazendo o tirante. Vou costurar o meu tirante aqui e vou reservar ele. Pra gente usar quando precisar. Então, tá aqui um, vou fazer o outro, dobro, dobro aqui, ó, cada ladinho e dobro no meio. Retrocesso, tá? Sempre retrocesso para começar e retrocesso para terminar. Então, os dois tirantes vão ficar aqui reservadinhos. Agora eu vou preparar o meu forro. Então, eu vou aqui só colocar um alfinetinho aqui na ponta. Eu não sou muito de usar alfinete, mas nesse caso aqui, se eu não botar, ele vai ficar escorregando, tá? Então, botei o alfinetinho aqui. Vou passar uma costurinha de segurança, que é isso que a gente faz em qualquer material que a gente estiver usando aí para estruturar qualquer peça. Então, como esse forrinho ele é muito fininho,
Esse forrinho é o mesmo forro que eu uso para lancheira. Quem quiser conhecer também um pouquinho mais sobre esse forrinho aqui, pode assistir um vídeo que eu tenho no canal do YouTube que chama Forro de Lancheira, que aí eu falo sobre esse material e detalho mais ali esse material, tá? Eu gosto muito de trabalhar com ele em necessaire, assim, que eu precise deixar o fundo, o forro impermeável. Porque ele é levinho, ó, ele é bem fininho ali de trabalhar. E é barato também e dá um acabamento muito bom. Então, vou dar a volta aqui. Prontinho. Agora eu vou pegar o meu tecido principal. Se você não tiver aí o tecido estruturado, o que que você vai fazer? Você vai usar o tecido igual eu fiz isso aqui. Você usa o tecido de algodão aqui e usa um estruturador, que pode ser o acoplado, pode ser o nylon 600. Você vai fazer exatamente esse mesmo processo aqui, tá? Aqui, para facilitar o meu trabalho, eu vou emendar essa parte aqui, a frente e a costa. E essa aqui, essa parte que é o forro, eu vou emendar também, só que eu vou deixar uma abertura para poder desvirar isso depois, tá? Então, eu vou vir aqui, ó. Tô batendo uma costurinha de mais ou menos aqui uns 8 centímetros, tá? E aí, tô deixando a abertura aqui, tá? De mais ou menos uns 10 centímetros para poder desvirar. Então, ó, parte do forro e parte do tecido principal. O que que eu vou fazer aqui? Eu agora eu vou pegar o meu zíper. Eu tô trabalhando com zíper fino. E aí eu vou contornar aqui a minha peça com esse zíper. Ó. Vou contornar grudando o zíper aqui bem na pontinha. E vou cortar, ó, eu vou deixar uns 3, 4 centímetros de zíper aqui sobrando, tá? E aí, eu vou abrir esse zíper aqui, ó, e vou costurar outra parte do zíper do outro lado, ó, tá? Ó, tô posicionando ele aqui, vou costurar ele do outro lado aqui. Vou dar a volta até chegar lá pertinho, ó. Prontinho. Aí, o que que eu vou fazer aqui, ó? Tá vendo? Ficou os restinhos dos zíperes aqui, ó. Eu vou igualar esses zíperes aqui, ó. Ok?
que às vezes na costura ele desiguala um pouquinho. Ó, eu vou igualar esses zíperes. E aí eu vou colocar o meu cursor aqui. Eu tô colocando um cursor, o número 3, porque eu tô usando o zíper número 3, tá? Ó, e o que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou puxar esse zíper porque eu quero ver se tá todo mundo aqui bem. Ui, saiu. Se tá todo mundo no lugar que precisa ficar, ó. Tá vendo aqui, ó, que ele desigualou do outro lado também? Ó. Vou enfiar de novo. E aqui eu vou até fazer o seguinte, como essa necessaire ela é maior um pouquinho, eu vou colocar o cursor dos dois lados. Eu vou colocar um cursor desse lado e um cursor do outro lado. Ó. Então vou deixar um aqui. E vou colocar o outro desse lado aqui, ó. Porque aí ele vai ficar com uma abertura, eu abro até onde eu quiser. Então, vou ver se eles estão se encontrando aqui direitinho, ó. Se não tem nada. É, enrugando, beleza, tá todo mundo no lugar que precisa, tá? Agora eu vou colocar aqui o meu forro nessa peça. Deixa eu passar o zíper pra cá, pra dentro. Ó, tá? Se você quiser aqui, pode vir até aqui, ó, e bater uma costurinha se a sua máquina alcançar isso aqui, tá? Se não, pode deixar quieto aí também. Pode deixar ele que depois a gente faz o acabamentinho que precisa fazer aqui. Então, bati aqui uma costurinha. Tá? Agora eu vou vir aqui e vou colocar o meu forro nessa parte. Qual é o cuidado que eu preciso ter aqui nessa peça? Dela tá toda se encontrando. Então eu vou precisar usar aqui um alfinetinho para deixar todo mundo na posição que precisa ficar. Tá, ó. Vou acertar aqui, ó, essas partezinhas arredondadas. Quem tem aqueles grampinhos Nutella, pode usar eles, que para esse caso aqui é até melhor, tá? Aqueles grampinhos. Então, ó, aqui é preciso parar aqui para fazer esse processo, porque senão ela sai do lugar e se ela sair do lugar, ela não vai ficar tão bonita. Ó. Então, vou agora bater uma costurinha aqui unindo todo mundo. E como eu já tenho a abertura aqui no fundo, ó, eu posso passar uma costurinha geral, tá? Só vem tomando cuidado para fazer uma costura aqui que não saia do lugar. E aí vem contornando toda a peça.
se a sua máquina aí não passar bem aí aonde tá o cursor, pode pular esse pedacinho, porque depois a gente vai dar acabamento nele, tá? Aqui você poderia trabalhar também com aquele pezinho de colocar zíper invisível, tá? Porque o pezinho de zíper invisível vai te permitir essa costura bem de pertinho. É porque eu já tô muito acostumada a trabalhar com esse pé aqui, então eu quase não troco ele. Só troco ele quando é extremamente necessário. Mas se você achar que vai facilitar a sua vida, troca o pezinho. Tá? Então, prontinho. Demos a volta. Agora eu vou desvirar a minha peça. Aqui eu até posso fazer duas situações, tá? Eu posso trabalhar, porque eu vou fazer uma caixinha de leite aqui nessa peça. Eu posso trabalhar primeiro na caixinha de leite, depois fazer o acabamentinho. Ó, ó o que que eu descobri, ó, que tem um pedaço aqui que ficou sem costurar. Então, vou desvirar aqui para poder costurar esse pedacinho que ficou na beiradinha e não costurou. Ó. Foi bem aqui. Vou voltar e bater uma costurinha aqui. Deixa eu ver se tem mais algum buraquinho. Acho que não. Vou desvirar de novo. Porque aqui, ó, nessa peça aqui, a gente vai fazer uma caixinha de leite bem aqui, ó. Bem aqui a gente vai fazer uma caixinha de leite nesse fundinho aqui. E aí eu vou abrir esse pedacinho, mas eu vou chegar lá. Deixa eu ir no... Vou dar o acabamentinho primeiro. Eu prefiro trabalhar dessa forma, acho mais fácil para essa peça aqui. Então, vou tirar todo o zíper ali para fora. E aí, vou bater uma costurinha de acabamento aqui. Vou contornar a peça toda. Eu pulei aqui um pedacinho, tá? Porque eu vou mostrar esse acabamentinho aí daqui a pouco. Vou vir até aqui e vou pular esse pedacinho também. E vou dar a volta aqui do outro lado. Eu gosto de trabalhar com o acabamento dessa peça assim, com ela toda abertinha, que fica mais fácil de trabalhar. Essa parte arredondada, vem fazendo ela com bastante calma ali, pra não correr o risco de ficar feio. Agora, ó, eu vou mostrar o que que a gente vai fazer com essa necessaire. A gente vai fechar. Vou trazer o outro zíper pra cá, ó. Porque qual é a intenção aqui dessa peça? Eu vou fazer uma caixinha de leite bem aqui, ó.
Bem aqui nessa peça eu vou fazer uma caixinha de leite, ó. Olha lá, ó. Aí ela vai ficar nesse formato arredondado, mas ela fica com uma abertura super bonita. Então, ó, eu vou usar aqui, ó, a parte. Lembra que eu falei que a gente ia finalizar aqui, ó? Então, olha qual vai ser aqui o processo. Ó. Eu vou fazer dois triângulos aqui, ó. Um em cada ponta. Deixa eu só soltar aqui um pedacinho que tá, que costurou aqui em cima. Que tá enganchando aqui o zíper. Pronto. Ó, então o que que eu vou fazer? Eu vou centralizar essa costura daqui com a costura do forro aqui, ó. Então eu vou colocar um alfinetinho aqui, encontrando essas duas. E ó, eu preciso encontrar essa costura, o meio do zíper e essa outra costura aqui, ó. E aí você vai colocar um alfinetinho aqui segurando todo mundo, para não deixar ele sair do lugar. Porque o que que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer uma caixinha de leite bem aqui, tá? Só que eu ainda tenho um tirante que eu quero colocar aqui. E aí, eu posso colocar ele aqui por uma aberturinha que eu deixei aqui, ó. Tá vendo? Eu posso enfiar ele por aqui. Ó. Deixa eu ir lá no forro aqui para achar o meu tirante, para ele ficar posicionadinho aqui do jeito que eu quero. Ó, então eu vou posicionar ele aqui no zíper que tá fechadinho. Ele tá aqui e é na parte que tá virada aqui para o tecido. E ó, eu tirei, tá vendo? Aquele pedacinho, aquela quininha aqui, antes de fazer a caixinha de leite, eu vou deixar posicionado uns 3 centímetros aqui. Se você quiser, você pode até costurar isso antes até de desvirar, tá? Quem tiver dificuldade de fazer isso daqui. Eu vou colocar um alfinetinho aqui, ó, segurando ele no lugar que eu quero. E aí, ó, vou desvirar ele aqui. Porque eu vou bater essa costurinha aqui agora. Ó, com a minha caixinha de leite. E ela vai grudar tanto o forro quanto o tecido principal aí de uma vez. Ai, minha linha quebrou. Ó. Vou enfiar de novo aqui rapidinho. Vou bater minha costurinha aqui.
dá um retrocesso, porque a linha quebrou ali. Eu acho que foi porque ela passou bem em cima aqui do alfinete. Eu vou até ajudar aqui um pouquinho. Aí, ó, minha caixinha de leite aqui tá pronta. Ó, eu vou tirar o alfinetinho daqui para não correr o risco de me machucar. E eu quero mostrar aqui, ó, como é que ficou essa caixinha de leite aqui, ó. Ó lá, ó. Tá? Ó como é que ela fica super bem feitinha, tá? E aí, o mesmo processo eu vou repetir nessa outra aqui, desse outro lado. Eu vou pegar aqui, ó, aonde eu quero colocar. O meu tirante, ó, vou contar mais ou menos uns 3 centímetros aqui, vou deixar ele posicionado aqui, ó. Porque a minha caixinha de leite, ela é de 3,5 centímetros. O que que é esses 3,5 centímetros? É essa distância aqui, ó, do comecinho pra cá. Então, ela tem uma distância de 3,5 centímetros. Tá? É a parte do esquadro com essa distância de 3,5 centímetros aqui, porque ela vai ficar com um final de 7 centímetros, tá? Aí vou desvirar aqui para fazer aquele mesmo processo da caixinha de leite, ó. Vou igualar todo mundo aqui, ó, costura com costura e centralizar aí essa parte dos dentinhos. Todo mundo tem que estar tá bem centralizadinho, ó. Eu vi que essa parte de baixo, para a caixinha de leite ficar bonita, todo mundo tem que estar tá muito bem centralizado aí, tá? Senão a caixinha de leite fica feia. Ó. Então, posicionei costura com costura e zíper, aí sim, ó. E não tem problema, a gente tá grudando aqui, ó, o forro no tecido principal, não tem problema. Aí vou fazer a caixinha de leite. Vou passar aqui com cuidadinho para não quebrar minha linha aqui. Prontinho, ó. Antes de cortar, eu só vou verificar aqui se tá certinho também esse lado da caixinha de leite, ó. Deixa eu tirar esse alfinete, né? Então, verifiquei que tá certinho aqui. Aí, agora eu vou cortar isso aqui. Então, agora eu vou pegar aqui, ó. Vou cortar essas pontinhas, tanto de um lado quanto do outro. Apesar que nessa peça, se quiser deixar no fundo da necessaire, também não vai fazer diferença não. E aí vou desvirar aqui a minha necessaire. É lógico que tem como fazer, porque a gente está fazendo essa necessaire toda embutida, né? Então, ela acaba sendo um pouquinho mais trabalhosa nesse sentido desse acabamentinho aqui, ó, porque a gente tá fazendo ela toda embutida, tá? Mas, se você preferir, você pode fazer aqui com viés, tá? Eu gosto muito desse acabamento embutido, tudo meu é com acabamento embutido, então por isso que eu quis trazer ele com acabamento embutido, ó. E aí, ó, fica aqui para ela poder ter essa abertura que você controla, o tanto que você quer abrir ou não a peça, tá? Aqui o fundinho eu vou bater a costurinha de acabamento.
no fundinho. Ó. Tá? Aquela abertura que ficou aqui, ó. Eu vou bater uma costurinha aqui de acabamento. Que aí já fica finalizada. Prontinho. Eu gosto muito desse formato porque ela cabe, ó lá, ó. Ela cabe muita coisa, ela engana, ela é uma necessaire que engana. Ela é compacta, mas ela cabe muita coisa aqui nessa peça. Eu agora vou fazer um acabamentinho aqui, um frufruzinho nessa minha necessaire. Eu vou pegar duas argolinhas aqui, ó, mais dessas mais reforçadas. E vou colocar aqui um botãozinho e um lacinho aqui, ó, de detalhe dessa necessaire. É um detalhezinho que faz toda a diferença na hora de vender essa peça, tá? E falando em venda, essa peça é uma peça que pode ser vendida por R$ 35, R$ 38, tá bom? Ó, e aí vou colocar também, porque esse cursor, ele é um cursor mais feinho, esse cursor tradicional, mas aí é um jeito de você dar uma gracinha na peça. Ó, essa argolinha, ela é uma argolinha bem durinha, tá? E é bom que ela seja assim, durinha. Olha como é que fica um frufruzinho super delicado na peça. E essa argolinha, ela precisa ser durinha mesmo, porque como é um lugar que você vai ficar puxando ali para abrir e fechar a necessaire, ela precisa ser durinha, tá bom? E aí, me conta aqui nos comentários se você gostou dessa peça linda. É uma peça que tem cara de ser compacta, mas é uma peça que cabe muita coisa. E é uma peça que gasta pouco material também para confeccionar e que é rapidinha também de fazer. Então, se você, por um acaso, tem vontade aí de começar a vender seus produtos de costura criativa, é uma ótima peça para começar a treinar, principalmente essa parte ali da costura arredondada, essa parte do zíper também. É uma peça ótima para treinar e para vender também, tá bom? Eu espero que você tenha gostado. Até o próximo vídeo.